Mais imagens do horror da guerra. Uma ambulância resgatou duas crianças ucranianas que precisavam de cuidados médicos bem na fronteira com a Polônia. Elas foram atendidas por uma equipe de emergência ao tentarem fugir com a família da Ucrânia. O grupo pretendia seguir para a República Tcheca. Um dos pacientes tem epilepsia e o outro, paralisia cerebral. Segundo a mãe de um deles, foram 16 horas de trem de Kiev até a região. Até a fronteira com a Polônia foi difícil. Está muito lotado por causa do fluxo de pessoas na estação ferroviária da capital. Não importa se você está com uma criança ou não, não há lugares nos trens. E a travessia de mulheres e crianças pela divisa da Ucrânia com a Polônia continua intensa. Nesta quarta-feira, a Rússia reforçou os ataques no leste do país, deslocou tropas para mais perto de Kiev. O fluxo de refugiados da Ucrânia para outros países europeus não dá sinais de chegar ao fim. A ONU aponta que mais de 800 mil pessoas fugiram do território ucraniano para nações vizinhas nos últimos 7 dias.